Com licença. Obrigado. Só que tem que fechar isso. Eu vou fechar. Tá. Ó, deixa, primeiro, antes de mais nada. Isso, diga. Você não acha casa rica, não, não, tá? Repare na bagunça. Repare na bagunça. Se você reparar, a meia... Se eu reparar que o terreiro não tá varrido. O terreiro não tá varrido, tá cheio de flor. Tá lindo, tá cheio de flor. Ó, mas eu gostei das casas da senhora. Pequenininha. Ah, você gostou. Pequenininha, assim. Se você gostar da minha bisneta, que saiu na folhinha. Ela saiu na folhinha? Nossa, de 14. E a avó deve estar toda corujada. Ah, mas faz muito tempo, ela já está moça já. Ah, já está moça? Mas eu pensei que a senhora ia pendurava na parede. Com licença, posso entrar? Ela está com 8 anos já. Primeiro que você vai encontrar. Ah, que maravilha. Eu estava cascando. Então pode continuar. Eu estava cascando semente. Isso aqui é ervilha? O que, é? Ervilha. Ervilha. Mas a senhora pode continuar fazendo, então? Não, mas nós conversamos, nós... Então, a senhora vai cascando e vai conversando. Vai sentando aí. A gente ajuda a descascar, né? Pra não atrasar o serviço. A senhora tem a Bíblia ali? A senhora lê a Bíblia de vez em quando? Eu leio a Bíblia. Eu tenho tempo pra tudo, meu filho. Mas que bom que a senhora... Eu só não tenho tempo pra roubar. Graças a Deus. Graças a Deus. Senta aí, moça. Que bom. Eu quero saber onde que a senhora vai sentar, porque na hora que a senhora sentar, daí eu vou ficar na sua frente. Eu vou sentar no feijão. Isso, no saco de feijão. Então eu vou sentar aqui no chão. Nós vamos ajudar aqui também, eu e o Cris, né, Cris? Pra não perder tempo dela, nós vamos ajudando. Então, sabão de cinza. Ah, sabão de cinza! Eu adoro isso. Sabão de cinza. A senhora vende? Eu vendo. Eu posso comprar? Pode. Eu quero. Então já vamos começar pelo sabão de cinza. Sabão de cinza. Que planta que a senhora põe aí no sabão de cinza? Olha, moço, eu vou falar a verdade com você. Tem quase uma 12... 12 ervas. 12 ervas. Ah, mas pode contar? Pode. Então conte pra mim que eu gosto primeiro, muito de saber isso. Primeiro, é a carqueja. Carqueja. Capim-gordura. Capim-gordura? Capim-gordura. Folha de batata doce. Folha de batata doce. É, mate-mango. Mate-mango. E como é que chama aquela erva? Trançagem. Trançagem. É... Nossa, já falou só umas 5 até agora. Tem mais, então. Picão. Picão. Língua de vaca. Língua de vaca. E mentruz. Mentruz. E erva... Erva de bicho. Erva de bicho, tá. Agora falta mais 2 que eu não lembro mais. A senhora tá contando aí. É, 10. Já tem 10. Mas já tá bom. Já tá bom, tá bom. A senhora falou, já tá bom. É, mas já tem mais 2, é 12. É 12. Mas a senhora vai lembrar no meio do caminho. É, mas 10 já tá resolvido. Já tá bom. Já tá resolvido. Já tá bom, bom tamanho. Agora, a senhora, é legal que a senhora enrola na palha do milho, né? Na palha do milho. Que nem antigamente que o povo fazia. Muito legal. Só que esse aqui eu tenho que voltar ele no forno. Porque ele não deu ponto. Não, não deu ponto, ele ficou assim. Ele tá muito molinho, né? É, mas isso aqui é vida. Isso aqui me curou. Isso me curou um negócio que saiu aqui do meu olho. Ah. Então eu não tenho medo dele, porque eu, como diz, é eu que faço, eu que sei, né? A senhora tá colocando no olho? Ele saiu uma berruguinha aqui e tava me atrapalhando. Tava o tamanho da minha unha, essa berruguinha. Sei. Aí eu comecei com sabão de cinza, graças a Deus. Tá diminuindo. Tô perfeito aí. Uh-huh. Tá perfeito, né? O seu Zé, o senhor também tá com o olho vermelho, não tá? É assim mesmo, Sempre foi o seu olho assim? É, sempre assim. Mas não me atrapalha nada. Mas a senhora não tentou colocar essa sabão de cinza, né? Ele não gosta, ele não...
Ele não acredita na minha da mulher? Ele não acredita em mim. E no entanto, vocês estão juntos há quanto tempo? 1960. 1960, então tem 40, 62 anos vocês estão juntos. Meu Deus! Glória a Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. Mais tempo do Amém. Que eu existo, eu tenho 60, vou fazer 61. Pois é, mas ela nem havia ainda, vocês já casaram. Eu falo isso para as pessoas, ninguém não acredita. Nós casamos em 60, dia 2 de setembro de 1960. Isso está gravado aqui no meu coração. Como diz, para mim casar. Hoje, as moças para casar fazem aquele festão todo. Ela tem que morar junto primeiro. Não é isso, Zé. Faz aquele festão todo. Você tá gravando eu, né? Eu tô gravando tudo porque eu tô adorando sua conversa, dona Terezinha. Seus filhos tudo vão assistir depois. Mas no dia do meu que foi para mim casar, eu só falei, Senhor, eu tô saindo da casa da minha mãe para mim casar. Porque a gente conheceu ele, nós crescemos junto. Crescemos junto. Mas eu vou sair da casa da minha mãe para me casar. Mas eu não quero nada. Eu não quero nada. Eu quero que Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, proteja a minha vida e a vida do meu marido. Que nós vamos casar, né? Contanto, meu filho, que eu tive 11 filhos dele. 11 filhos, mas escapou 7. E em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, tudo perfeitamente. A senhora teve filho de parteira? Tive filho de parteira. Todos não. A última minha eu tive Foi que operar. Foi no hospital. Teve que operar. A última eu tive que operar. Daí 11, né? Nossa, mas Deus me deixou 7. Dona Terezinha, desculpa, a senhora respeitou a dieta, resguardo, tudo, respeitava, não? Respeitava. A minha mãe era uma mulher muito, muito rígida, muito... Ela é que nem eu. Mulher explosiva. Explosiva. Mas era uma mulher muito reservada, respeitou dos 40 dias, né? Entendi. 40 dias de dieta. Hoje ninguém guarda mais. E quem que ajudou a senhora? Era minha mãe, né? Ela fazia o caldo de frango lá perto? Ela fazia. Nossa, minha mãe era a minha santa mãe de Deus. Deus levou, mas tá na memória, né? Tá na memória até hoje. Então, dona Terezinha, vocês dois nasceram nesse bairro do Rosário? Nascemos e crescemos juntos. De que família que vocês são? De quem que é? A sua, Zé, vai. Fala a sua. Fala lá, seu Zé. Família Almeida. Almeida. Mas quem que era o nome do seu pai? Como que era? Luiz Antônio de Almeida. Luiz Antônio de Almeida. O avô. O pai dele era Luiz Almeida. Luiz Antônio também. Porque eu estava conversando com o Agostinho, ele falou que vieram 3 senhores de Portugal aqui. Você sabe essa história? Não. Vieram 3 famílias aqui. Eu sei. Ela sabe? Ela sabe. Então vai, conte ela aí. Nada, ela sabe. E meu filho, mas essa é muito complicada, viu? Por que complicado? Eles vieram de Portugal e chegaram aqui. Minha família, do meu tataravô, veio de... Aí, Zé, como é que chama? Da Itália. Italiano. O seu lado é italiano de também. De Itália, eles vieram para Portugal. De Portugal, repartiu 3. Veio para Bahia. Mané Gomes, que é da família dele. Mané Gomes. O Bento Vieira, que é da minha mãe. Esse Bento é conhecido aqui, né? E a Leodora. E a Leodora, tá. A Leodora. Aí eles vieram, vieram fazer o acampamento desde aqui, na onde nós moramos. Graças a Deus. Porque a senhora gosta desse lugar aqui? Gosto muito aqui, mas não é herança deles, não. Não. É que nós compramos, pagamos. Compramos. Aí, então, aí eles ficaram trabalhando aqui. Fizeram uma cabaninha aí, né? Sofrendo. Porque era um sofrimento, a pessoa procurando águas de mina. Então, eles falaram se aqui era mata ou já estava derrubado? Não, tinha ainda. Índio aqui, tinha bug. Tinha índio? Tinha índio, tinha bug, tinha coisas sérias aqui nesse bairro. Aí eles acamparam aqui, onde vocês entraram na porteirinha ali. Sei. Ali eles acharam um rosário. Foi esse que acharam. Ai, a gente já escutou essa história, conte aí. Foi aquela Silmara que contou pra nós. Pois é, mas tá na prefeitura, né, essa história. Conte aí pra nós. Eles acharam um rosário. Aí a senhora Leodora, que eles eram um povo muito religioso, muito católico. Aí quando eles acharam, eles estavam desbravando a terra aqui, né? Porque eles traziam semente lá de fora pra plantar. Aí eles desbravando a terra. Aí eles acharam o rosário. Aí eles ajoelharam e rezaram o terço. E fizeram uma Santa Cruz.
aqui no... Aqui. Ela tá ali ainda? Não. Não tá mais? E faz bem um tempo grande que eles tiraram daqui. Aí fizeram uma casinha de Santa Cruz, né? Ali eles rezavam o terço. Aí veio o nome do bairro Rosário. De Rosário, é a origem Rosário, do nome, né? Origem do bairro nosso. E na história, a Dora ficou com essa parte aqui. O Gomes ficou do rio pra lá, não sei se você sabe, o rio, o Ribeirão pra lá. Sim. E o Vieira ficou do outro rio pra lá. Uhum. A cerca dos três era o rio. Era o rio. Era o rio. Ah, disse que o rio fazia um Y, né? Então dividia certinho a terra, né? Isso aí. É isso que o Agostinho falou. Aí no fim da... O Agostinho contou hoje essa história pra nós. Contou também, né? É, o Agostinho é muito amigo nosso, nossa senhora. Ele gosta de escutar a senhora aqui? Porque ele é novo, né? E ele sabe muitas coisas antigas. Ele sabe, porque a gente se falou, então, né? Então, Porque minha mãe contava e a gente ensinava. Aí eles faziam as festinhas desde aqui pra crescer o bairro, né? Uhum. Eles faziam a festinha desde aqui na Santa Cruz. Então quer dizer que o bairro começou aqui. Começou aqui. Ai. Os antigos, os... Como é que fala, meu Deus? Os antepassados? É. Os antepassados é o meu povo, né? É. E depois veio o resto do povo de fora, mudaram lá pra fora, lá pra baixo. Ah, o centro ficou pra lá, né? É, ficou pra lá, mas o centro do Rosário é aqui. É porque lá tem mais largueza, né? Mais espalhado, assim. E pôde fazer mais, como é que eu falo, meu Deus? Mais vizinhança, né? Mais, acolher mais casa, né? É, mais casa. E no fim da história, graças a Deus... Nessa parte nós somos felizes. Então, dona Terezinha, a senhora estava contando que vocês se conheceram, né, a senhora e o seu Zé, desde criança. Desde criança. Quando que pensou assim que dava pra vocês casar, né? Porque de criança... Não tinha noção do negócio de casamento, não. Não. Era porque a família dele faz parte da minha, né? Ah, tá. Faz. Entendi. Tanto a do Agostinho faz parte da dele também. Tá. Então, a minha família, que é da minha mãe, Francisca Benta, faz parte com a avó do Agostinho, que era a Jordina. E da parte do Zé, era o avô do Agostinho, João Pedro, uhum. E a Sinhana Benta, que eles falavam, chamava ela de Sinhana Benta. Ô, rapaz, mas pelo amor de Deus, essa história é grande, dá medo. Não, mas eu quero saber quando que a senhora interessou nele ou ele interessou na senhora. Deve algum momento aconteceu isso, né? Não, nós íamos na festa junto, tudo nós. Ele tinha a namorada dele, eu tinha o meu. Ah, então não foi os primeiros, né? Não. Ah. Ele tinha a namorada dele, eu tinha o meu. Uhum. Mas nós tínhamos ciúme um do outro. Ciúme de amigo. Ciúme de amigo. Ah, tá. Porque ele era um menino bonito, marvadinha, né? As moças ridicavam ele. E a senhora linda, né? A gente perdeu, né, filha? A gente perdeu. Nossa, ela era uma moça linda. A gente perdeu a beleza. Mas, dona Terezinha, uma vez escutei de uma pessoa que ela falou assim, o que interessa é a gente por dentro. A beleza que a gente tem por dentro. Vai crescendo a beleza. Mas é isso que nós dois vivemos. Uhum. É isso que nós dois vivemos aqui. Que foi que eu sempre... Nós vamos trabalhar na feira. Então as pessoas perguntam, né? Como é que vocês dois conseguem viver junto? Eu falei, o que que eu disse o dia que eu saí pra me casar? Eu não implorei a Deus que me desse vida e ele me desse vida? Vida. Porque hoje ninguém tem vida, né, filho? Deus deu vida pra mim, pra ele, e ele deu vida pra mim. A senhora falou que ninguém tem vida. Por que que ninguém tem vida? Não, ninguém tem vida. Você não viu o marido mata a mulher com, às vezes, pouco tempo de casado, mata. A senhora tá assistindo televisão, então, a gente assiste essa porcaria. Não, senão a senhora não ficava nem sabendo disso. Não. Duas vezes por dia vocês assistem? Assiste agora o Guineia e assiste o Papa da Tarde e do Nascimento. Que canal que é? Que canal que vocês assistem? A Band. A Band. E rádio, vocês não escutam, seu Zé? Ah, muito difícil. Muito difícil. Não tem tempo. Mas o rádio é mais fácil, porque daí tá trabalhando e bota o rádio ali. Ah, mas não funciona. Pega balascado. Pega balascado, não tem sentido história de ficar escutando outra coisa, não. Não. Aí, dona Terezinha, nós estávamos lá. A senhora falou que teve o seu casamento, não teve festança, não teve nada. Não tivemos festança, nada, mas a festa nossa é o poder de Deus que está aqui com nós dois até hoje. E os filhos ficam bravos de nós trabalhar até agora.
Eles ficam, normalmente os filhos ficam mesmo, fica, né? Fica, eles falam, mãe, a senhora, o pai não precisa disso, mãe. Vocês não precisam andar desse jeito, que vocês andam com a roupa suja, do sujo, da tereta. É, bom, aí, e por que que vocês trabalham, então? Porque nós gostamos. Ontem, se você tivesse chegado aqui, ontem, você, o feijão, você ia ver. Esse feijão é planta sua? Planta nossa. Meu Deus, tava plantando do céu, feijão. Que feijão lindo. Ah, vocês estavam plantando esse feijão? Colhendo. Batendo. Vocês bateram com vara? Não. Como é que vocês batem? Cacetado. Não, a gente põe a caixa, né? Ah, põe dentro de uma caixa. A gente bate, põe na caixa e vai batendo. É porque não é muito, né? Não. Se fosse uma quantidade maior. Então, né? então, sem quilo. Tudo isso é feijão? É, tudo feijão. É o que eu tô falando pra você, eu tô feijão sentado em cima do feijão. Tá sentado em cima do ouro. Entendeu? É. Então, meu filho, mas aí vem o resto da história do nosso casamento. Graças a Deus, nós nunca separamos, nunca tivemos discórdia nenhuma. Ah, mas de vez em quando tem que discutir alguma coisa, né? Ah, se for preciso, a gente tem que falar, tem né? Tem que falar, é, né? É, tanto ele como eu. É. Mas só que nós não damos nosso pé para ser preciso de chamar. Entendi. Às vezes nem fica bravo, fica de serviço, às vezes com preguiça. E ele fala, você não vai trabalhar hoje? Eu falo, não, você vai sozinho. Aí ele não vai. E ele não vai? Não vai. Sozinho ele não vai? Não vai, eu vou, eu tenho que ir junto. Vai buscar as enxadas, Zé. Mas por que, seu Zé? O senhor não vai sem ela? Por quê? Não, vou ter. Ela tá falando que não. Deixa a moda. É conversa. Tá botando o senhor pra baixo aí, né? O que, que você ia falar? Só que nós trabalhamos é fibra, parte de fibra. Depois que chega o sol, aí... Ah, mas tá não, certo. Parte de cedo, é. Diga. Mas, aí, filho, sabe o que que acontece? Eu tenho minhas vaquinhas, né? Porque eu tenho que tirar meu leitinho de madrugada, cedinho. Gente, eu tô com vontade de vir amanhã vendo a senhora tirar leite. Eu quero vir. Posso? Pode. Que hora que a senhora tira? Ah, é das 7 horas, mais ou menos. Ah, 7 horas já tá de dia, já tá bom. É, 7 horas é dia. Não, mas como você disse, se você aceitar, eu posso até amarrar a vaca, você vê hoje ainda. Ela tá na mangueira, mas só que tira leite. Hoje não tem leite mais. Não, mas eu não quero encenação, eu quero a real, a vida real. Eu venho amanhã aqui, 7 horas eu baixo aqui, pode deixar. Então, mas aí eu levanto cedinho, né? É. Eu faço meu cafezinho, entrego o cafezinho na mão dele, ele vai lá pra enxada e eu vou pro mangueiro. Então vai pro mangueiro? Eu vou pro mangueiro, tira leite. Quantas vacas tá dando leite? Uma? Uma só. Uma só. Eu tinha umas 15 vacas, mas aí a... Muito trabalho. A saúde não vai dando. Não, é outra coisa. É muito trabalho, é outra coisa. É outra coisa? Ponto de leite. Não. Ah, o ponto... Nós entregava leite ali embaixo da estrada. O ponto foi mais para longe. Depois mudaram lá pro fundo. Pro centro do bairro. Lá pro centro, lá na... Mas o caminhão não podia parar aqui para vocês? Não era caminhão, era o rapaz vinha buscar tudo de caminhão desse. Caminhonete, mas então... Mas depois ele achou que estava gastando muito. Puseram o tanque. Ah, botaram um tanque lá. Então vocês têm que levar lá, né? Lá no pé da cachoeira. Entendi. Quase 2. No pé da cachoeira? Lá no pé da cachoeira. Ah, quase 2 quilômetros daqui lá. Eu não vou levar leite lá, vou levar 30 litros de leite lá nas costas. Mas senão a senhora estaria tirando ainda? Ah, tava. Se eles não tirassem o pão de leite ali da beira da estrada, tem uma casa verde, tem lá, um negócio alto, ali, perto da casa da minha filha, lá embaixo. Sei. Então era lá que era o pão de leite. Era ali. Ali a senhora, mas quem que levava? A senhora levava? Eu levava, ele levava, punha o leite no latão, punha no piruzinho e levava. Ah, no piruzinho. No piruzinho, já não era tão fácil. Não. Aí ficou impossível, né? Aí eu machuquei a mão, né? Uhum. Tronquei a mão. Aí o meu santo vizinho, que é o meu primo ali, que mora ali, ele veio pra cá pra tirar o leite pra mim, né? Tá. Aí, tadinho, que ele é muito magrinho, muito doentinho também. Eu posso até falar o nome dele, o Zezinho. Uhum. Zezinho Amaro. Ele vinha aqui, tirava o leite e levava lá na enquanto ponto, a senhora estava, né, recuperando da mão, né? Aí depois um dia mudaram o ponto. Lá para esse lugar que ele falou, perto da cachoeira. Aí eu falei, meu Deus, mas coitadinho do homem, eu não posso fazer isso. Aí eu doei 2 bezerros bonitos para ele, né? Ele ficou feliz com os bezerrinhos. Que legal. Eu posso contar essa história, né? Pode, né? Pode, é entre a senhora e ele, não é? Eu não tenho nada a ver com isso. É. Aí ele ganhou 2 bezerros muito bonitos, né? Aí ele incentivou mais a me ajudar. Aí lá teve um dia, eu falei pra ele, mas é, você que sabe, você quer vender os bezerros, vende, né? Aí ele vendeu, aí a minha mão recuperou, eles tiraram o ponto de leite da beira da estrada, porque quer saber, eu vou vender as vacas. Só vendeu? Vendi. Aí deu sossego pro meu vizinho e deu sossego pra nós também.
Mas faz falta, viu? Faz falta. A senhora sente vontade de tirar leite. Gostava das minhas criações. Escuta, mas e como que era assim? As vacas vinham de manhã aqui no mangueiro já, tudo não? Aqui, no, tudo aqui, atrás. Elas vinham. Vinha, é só chamar eles e vem bonitinho. Tá ligar certo. A máquina lá, tá tudo amanhã. É só ligar a máquina lá que estão tudo. Ah, picadeira. Picadeira. Ah. Esse tem nome? Tem. Como é que é o nome? É, o que você encontrou ali chama Louro. Louro. O meu boi em belezura chama Soberano. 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 Soberano tem, é nome de boi mesmo, né? E tem a neguinha que é a matriz. Sei. E tem a neta dela que é a morena. Que tá, eu posso assim, enche minha mão. Eu tô com 3 meses. Ah, oh, meu Deus. Enche minha mão. Eu, beleza, meu Deus. Ah, tá ali agora? Tá. Tá, e pode eu, até mostrar. E eu fico, minha filha. Desculpa a palavra que eu vou falar. Pra mim, as minhas vacas são mais que as minhas filhas. Nossa, elas vão escutar isso aí, dona Terezinha. Não tem importância. Não tem importância. Não tem importância. Minhas vacas, pra mim, têm prioridade mais que as minhas filhas. Porque elas são seus bebês, né? E ela não é mais do que uma pessoa. É. A vaca também. Olha só. Mas também porque elas precisam, né, da dona Terezinha. As filhas já estão criadas, né? E a minha filha não tá aqui, né? É, a filha tá criada. Já. Cada um se liga o seu... Eu entendo. Se vira. O seu caminho, né? Ô, dona Terezinha, esses dois estão fazendo certinho aqui, tá, né? Tá, certinho. A senhora tá fiscalizando bem? Se não tiver, só pode falar, não, viu? Tá fazendo direito. Vocês estão gostando, gente? Eu tô adorando ouvir história aqui. Escutar a história da dona Terezinha, que delícia, né? Ô, dona Terezinha, como que era a casa que a senhora cresceu? Era casa de tijolo, barro? Então, a minha casa, você foi no Agostinho, na casa do Agostinho? Ainda não. Então, mas você já subiu lá no bairro, lá em cima? Então, a casa do Agostinho a gente passou aquele dia? Ela passou na frente, descendo a Silmaro, né? Isso. Então, olha, a casa da minha... Então, descendo aquele top feio. Isso, é. É, aquela varginha, tem hoje uma casinha pra baixo que tem um jirico. Você viu o jirico? Eu não vi. Então, vimos. É lá que é a casa do Chico, do Bento Vieira. Uhum. Era lá que a minha mãe nasceu e foi criada, e eu fui criada lá também. Mas essa casa era de tijolo no seu tempo? Era um casarão. Nossa, casarão de pau a pique. Pau a pique. Coberto de teia. Coberto de teia. E lá nessa casa cresceu os Bento. Os Bento. Cresceu a família dos Bento. Então conta como que era assim, dormia um quarto só das meninas, outro só dos meninos, o ursuaio era de... Ah não, compadre, esse tempo eu não lembro, né, do tempo que minha não, mãe... Não, da senhora, da eu tô minha... perguntando da sua. Aí era só uma casinha de 2 cômodos, casinha de tapé, uma casa feia, uh-huh. Que até essa casa matou minha mãe, caiu nela. Caiu? Ah, caiu na minha mãe. Mas por quê? Deixou eu estragar com o tempo? Muito os esteios eram daquela madeira muito antiga, né? E... Devia ser pau meio ruim também, irmão. Não, tinha mais de 200 anos fincado no chão lá. Aí foram... Mas pera um pouquinho, como 200 anos? Mas não tem 150 anos que chegou os portugueses aqui? Não sei, eu sei que a madeira era cada madeira dessa grossura assim, fincado um tanto assim no chão, aí cortou, apodreceu. E a casa caiu em cima? Caiu, a parede caiu, né? Mas ela faleceu? Faleceu. Desse acidente aí? Esse acidente matou a minha mãe. E, pela verdade, era a última família de Bento que tinha no Rosário, era ela. Uhum. Ela morreu, mas já faz 35 anos, por aí. E o que a senhora lembra dessa casinha que a senhora cresceu? Ah, água tinha fora? Muita água boa. Não, mas assim, não chegava torneira dentro de casa? Não. Banheiro também? Bica. Tinha manjolo. Né, fazia farinha de milho no manjola, era a coisa mais bom do mundo. Escuta, mas a água não tinha esses canos de PVC preto? Não. Que jeito que chegava a água? Tinha, então, descia pela terra. Pelo chão. Aí chegava... Com o córrego. Aí a gente fala córrego, né? É. Aí chegava lá, a gente fazia a bica de madeira, punha lá, a água vinha, que era uma beleza. É. Muito melhor que cano de PVC hoje. Com certeza, cano de PVC dá ar. Desemenda, a gente tem que ir lá arrumar, né? A bica não, a bica vem que é uma bonhoteza, a água, né? É. Vem. Tinha mais água antigamente? Tinha, muita. Tinha água. Mais? Muita água, tinha muita água. A mãe lavava roupa no córrego também? A mãe lavava roupa para umas 5 casas. Tinha gente fora que morava aí. Não, 5 casas não. Era, então, era a mulher do Presentino, dona Nina. Presentino. A dona Zica. E depois alguém, que Dita Miranda, essa bendita Miranda.
Ela lavava roupa para essas pessoas. Mas era gente que tinha mais posse, é isso? É. Aí pagava sua mãe? Pagava. Mamãe, ela era viúva, né? Uhum. E o meu pai morreu e eu tinha... Como é que eu falo, meu Deus? Minha mãe estava grávida de 6 meses quando meu pai morreu. Ah, então a senhora nem conheceu o seu pai. Não conhecia meu pai. Mas dizia o povo que meu pai é... Eu sou igual a ele. Explosivos. Falou. É para qualquer negócio. É para trabalhar, é para falar, é para trabalhar com criação. Quantos anos a senhora tem? Eu tô com 76 anos. 76. A senhora sabe o dia que a senhora nasceu? O mês e o ano? Sei. É. 23 de maio de 46. 23 de maio de 46. É. E o seu Zé? O Zé é de 1938. Então, sou mais velho um pouco. Um pouquinho. É. É 8 anos. 8 anos mais velho. E a saúde de vocês, como que é, dona Terezinha? Ah, filho, pra falar a verdade pra você, eu de uns dias pra cá, eu tô perdendo um pouco da minha saúde. É um colosso. A sua é um colosso? É, minha. É. Mas, sabe por quê? Por quê? Trabalho canchada. Já tira o batalhão lá em cima. Concordo com o senhor. Por isso que a sua saúde é boa. É a saúde. É isso aí, da saúde mesmo. O senhor tem toda a razão. Mas ficar parado, muita gente parada. Ficar parado não presta, né? Rapidinho, pessoal. Olha lá quem tá falando. A saúde dele é inchada. Ficar parado rapidinho vai pro saco. Eu concordo com o senhor, seu Zé. Deixa eu falar pra você. Se eu parar um dia de ir pro serviço, é o que eu falei pra você. Já sente, né? Nós dois não pode ficar separado. Se eu falhar um dia sem ir trabalhar, no outro dia nem da cama não vou levantar. Tô morto de sem coragem. Nós temos que estar com sangue quente. Isso, tem sempre que estar ativando, né? Ativando. Você falou a verdade. Eu vou falar pro senhor que daí funciona seis arqueiros de terra, só eu e ela, com linha de feira, com cerco para fazer, com guaco para tratar. Ah, é? Mas olha, então, eu vou vir amanhã aqui, que eu quero ver vocês trabalhando. Não. De manhã, né? Tem que ser, né? De amanhã, que vocês já sabem, ela vai tirar o leite, o que, que vocês vão, depois que vocês vão pegar amanhã? Alguma coisa? Não? Tem passo para roçar? Ela vai para o mangueiro e eu vou para a enxada. Só vai para a enxada? Aí eu posso filmar o senhor um pouquinho na enxada? E depois ela vai na enxada com o senhor? Vai. Até hoje mesmo pode filmar, não tem problema não. Vamos lá então, eu gostei. Não, até hoje até evito uma viagem sua amanhã. Não, mas eu vou vir, eu quero ver tirar leite. Ai, meu Deus. Pra mim não é evitar, eu tô adorando ficar aqui com vocês. Você conseguiu? Consegui, tá lá no fogo. Mas você põe no alto ou no baixo? Quem que botou fogo pra fazer café? Baixo ou alto? Eu botei no fogo alto, aqui embaixo. Tá bom. A senhora já liberou a cozinha já pra ela? Já liberei pra ela. Botar água pra ferver. Pra servir um cafezinho? Servir um cafezão pra nós, né? Como é que nós vamos trabalhar aqui com fome, né? Comer sabão nem não vamos. Nós tem que comer comer comida, né? Mas o rato come isso aí, né? Come. Se deixar, come o rato come. Eu levei isso aqui lá pra minha tapera lá embaixo. Ele estragou uma porção aqui, ó. Olha o tanto que ele estragou. Ah, o rato comeu mesmo. Comeu. Por isso que antigamente a turma fazia o negócio pendurado, né? Porque não conseguia andar em cima do fumeiro. Ah, mas o bicho é fumado. O bicho é tentado. É, não quer andar. É verdade. Só essa parede aqui, mas só parava em cima. Ô, seu Zé, na hora que a gente chegou, o senhor falou que o senhor não tinha tempo pra nós, né? Por quê? Porque o senhor não gosta de ficar parado, é isso? Não, é que eu não paro muito tempo. É, então, é porque o senhor ficar parado não é muito... É ruim. É ruim, faz mal pro senhor. É ruim. Que legal. Dona Terezinha, vocês pequenos, do que vocês brincavam em casa? Ah, menina, eu vou te falar a verdade, eu não tinha tempo de brincar. Não tinha tempo? O brinquedo, quando eu ficava em casa, que a minha mãe trabalhava, né? Eu tinha que ajudar ela a trabalhar. Eu com 12 dias, minha mãe me levou pro serviço. 12 dias de vida, ela levou eu para quebrar meio. Quer dizer. Você deixou num coeiro assim, deixou, num canto assim? Ela estendeu um pano assim, me pôs ali. E ela quebrou um milho e eu fiquei ali, né? Aí quando foi à tarde, ela me levou para casa. Ela de dieta. Gente. Ela chegou em casa, ela deu banho em mim. Quando foi no outro dia, dizia eles que eu amanheci de pé a cabeça de. Uma alergia? Jussá. Ah, de Jussá. Ah, é, Jussá do mato, né? É. Criança. Isso é o quê? É uma coceira tipo que dá alergia. De capim. Um tipo de uma alergia. Nossa. Aí o que aconteceu? Ela pegou e arranjou
uma pessoa para ficar comigo, mas não combinei com a pessoa. Com 12 dias só já não combinou? Não combinei, eu chorei o dia inteiro. Aí a minha irmã pegou e levou eu lá na roça. Mas só não chorou porque não tinha o leite da mãe? Não tinha leite, né? Aí a minha irmã pegou e levou eu lá no serviço onde ela estava. Uhum. Aí ela falou, ela jurou, meu Deus, porque eles não me tratavam de... Porque eu tenho, falar a verdade para vocês, eu tenho 3 nomes. O meu nome na barriga da minha mãe era André. Olha só! A parteira achava que eu era um menino, porque eu era muito esperto, né? É. Na barriga da minha mãe. Aí eu nasci, me puseram o nome de Andresa. O meu irmão, que Andresa, o quê? O nome dela é Tereza. E ficou Tereza. E ficou Tereza. Ficou Tereza. A senhora no documento seu é Tereza. Tereza. Ah, meu irmão registrou eu, Tereza. Eu gostei desse nome. É, a senhora falou do Jossá, né? Não tinha benzedeira aqui, benzedor? Pra... Ah, minha mãe lavou eu com água de picão. Mas isso era pra equiterícia, amarelão, não era? Não, é bom pra alergia. Mas bom pra também. Alergia também. É, ele mesmo deu alergia lá no serviço. Ó, oh, acabou já, acabou esse aqui. Tem mais? Não, esse aí agora é casca. Esse é tá casca. Ah, então vamos pôr a casca aqui dentro. Aí, na realidade, desde 12 dias, minha mãe me levava ao serviço. Aí, quando eu tinha 5 anos, ela me carregava para trabalhar de verdade. Catar batata na roça. Eu ganhava um, naquele tempo, chamava tostão. Tostão? É 10 centavos hoje, né? Eu nem sei quanto era tostão. É 10. 10 tostão. É 10 tostão. Acho que era então era 1 centavo, era 1 tostão, né? É. Eu catava 5 latas de 5 latinhas de batata. De batata. Mas não era a batata grande, aí escatava. A senhora pegava as miudinhas que ficava ali escondidinhas, né? Aí eu catava aquelas batatinhas e eu ganhava 10 tostão por dia. Que legal. Como é que é, Zé, que você falou? 1 centavo, né? Um tostão seria 10 por 20 pra valer. Um tostão. 10 latas pra valer um tostão. É, 10 latas. Eu sei o que você tá procurando, filho. Eu acho que aí você não encontra. O que ele tá procurando? Uma sacolinha. Gente, essa mulher é muito ligada. Você não tá olhando nada? Café não é água. Você já perdeu tudo. A senhora já teve empregado? Né? Eu? Empregado não, graças não. A Deus. Não. A senhora não tem paciência com empregado não, né? Não, filho, porque nós não... Nunca precisou. Quem trabalhava pra nós era o pai dele. E o irmão dele, e que ajudava nós a trabalhar. A mãe era da família, né? Era da família. Aí não precisava de nós ter empregado, não. Quando vocês casaram, vocês já tinham casa ou vocês foram morar na casa do pai ou da mãe de alguém? Quando nós casamos, nós morávamos num rancho. Um rancho de sapé. Mas parede, nós... né? Era madeira. Ah, madeira. Araucária. Ô Zé, vai lá, pega um pacote de açúcar pra moça lá, que não tem mostra açúcar na lata, não. Pega um pacote de açúcar pra ela. A gente toma sem açúcar, viu? Não, mas eu tenho que beber com açúcar ou fazer queijo pra nós comer. Pra cortar o queijinho pra nós comer. Então tá bom. É. A senhora faz queijo? Faço. Aí, na realidade, nós casamos, nós não tínhamos nada na vida. Nada. Nós, você achou, minha filha? Um saquinho. Amor, ah, você achou. Tá bom, valeu. É, mas a água já ferveu? Não, ainda não, mas já achamos o café. Deixa eu pegar o pegador de panela pra ela, né? Vou pegar lá. Aí, na realidade, nós começamos... Ah, pra falar a verdade, começamos com os filhos. Daí, nesse caso... assim, começaram com... Você ficou nova de pó? Oi? Duas colherzinhas, não é muito, não. O pó é muito bom. É seu aqui? Não. Não. É de compra. É, a gente começou com os filhos, viu? Nós casamos, passou... Então, você... Como um assim ano, começou com um os ano filhos? E 10 dias eu ganhei a minha primeira filha. Aí eu não pude mais, aí eu não pude fazer mais nada, né? Aí eu tive que criar meus filhos. Aí passou mais um ano, eu tive o meu segundo filho. Mais um ano, terceiro filho. Era um por ano, mais ou menos. Um por ano. Tá, mas vocês foram morar no rancho. A terra era de quem? Da minha mãe. Era da mãe? É, da minha mãe. Aí vocês começaram com as plantas? Aí ele trabalhava, né? Ele trabalhava... Ah, trabalhava pros outros? Trabalhava pros outros. Mas não tinha... salário marcado, né? Era, nós tratávamos de jornal. Ia ganhar jornal. Já escutei. Ganhar jornal. É, ele saía cedo, chegava tarde, né? Ô, seu Zé,
Se eu trabalhava esse jornal, o senhor ganhava no dia ou esperava acumular uns dias? Não, eu trabalhava, começava segunda-feira e recebia sábado. Recebia sábado? Ah, sábado era o dia de receber. Uhum. E o senhor guardava o dinheiro ou botava no banco? Que você fazia? Ah, não mexia com o banco, não. Ah, meu filho. Nunca mexia com o banco? Pra mim, só pra buscar o dinheiro meu que tá lá, pra ver. Até da aposentadoria, né? É. Nesse tempo, ele ganhava, acho que era R$1,50 por semana. E de certo já gastava também, né? Aí tinha que fazer compra, né? Tinha que fazer compra. Tinha que fazer compra, aí nós tínhamos que comer, né? E como é que vocês faziam compra? Vocês iam lá em Delfim pra fazer compra? Tinha os embornal. Você sabe o que é embornal? Sei, embornal, então, de pano. É, de pano. É. Aí arrumava uns 6, 7 embornal. É. Ele, o que você tá precisando, minha filha? Tô procurando um copo pra tomar café. Dentro do armário aí tem? Tô procurando. Da pia? A senhora tem fogão de lenha? Tenho. Ah, eu quero ver. Pode continuar aí. Aqui, vamos parar esse negócio, eu vou arrumar a merenda pra você. Não, eu vou continuar filmando. Então, vamos. Agora é a parte boa. Mas eu queria perguntar uma coisa. Pergunte. O seu pai morreu antes da senhora nascer. Depois a sua mãe morreu porque a casa caiu em cima dela. Quantos anos a senhora tinha quando sua mãe morreu? Não, mas foi agora. O que é isso? Pinhão. Pinhão cascado? Pinhão cascado. Mas é cascado cru? Cru. Mas ele conserva assim? Gente, nós não põe nada. Quanto tempo? Agora não, mas não é cascar boicendo seis pacotes por semana. Mas como que descasca? Como é que descasca? Com a faca? Nossa, é um... O senhor consegue mostrar pra gente? Tem algum aí pra mostrar? Não. Já foi tudo. É esse deixa eu ver se eu quero achar o fogão de lenha dela aqui fora. Olha. Tá aqui dentro? Ah, que bonitinho, gente. Olha aqui, ó, que lindo. É o fogão de lenha. E ó, tá até quentinho aqui no fogão de lenha. Olha, tá até aceso, tá até com brasa ainda, gente. Tem até chaleira aqui, ó, no fogão. É? Ó, aqui ó, as garras do pinheiro para acender. Olha, e já tem uma piazinha aqui dentro também, olha que delícia. Que linda, que é os queijos, ela faz queijo. Faz queijo, ela falou que vai cortar um pedaço de queijo. Ah, vamos, eu quero ver o senhor cascando, peraí, vamos lá. Isso, senta aí. Tem lugar certo de trabalhar. Senta aí. Cuidado, é cavalo. Mas é um perigo. Nossa, mas é trabalhoso, né? Eu nunca vi ninguém cascar pinhão verde assim. Meu Deus. A sua mão deve ser forte, seu Zé. Tô acostumado, é. Tá com calma, velho. E já tá? Oi? Já descascou, já? Olha aqui. Jesus. O senhor já comeu pinhão cru? Já experimentou, eu né? Não, porque a gente mexe muito bom. E o que, que o senhor faz com esse pinhão agora? Vende ele? É Lorena, que é 20 quanto o saquinho. O senhor vai até Lorena para vender? Lorena. O senhor vai guiando a Kombi? Não, um monte de carro agora. Ah. Mas se vem com essa aí, pode ir. O senhor vai vender isso em Lorena? Eu nunca vi vender pinhão cascado assim. Não, mas... Que bacana. Da onde que veio essa ideia? Foi sua ou você viu alguém? Ideia dela, né? Ela que tem essas ideias. Não tem nada. O seu aniversário, o senhor sabe quando que é, seu Zé? 8 de setembro? 8 de setembro, tá certo. Não sei, tava embaixo da pia. Olha lá, ela não para, gente, olha lá. E ficam vocês dois descascando. Não é casca, é fogo. Gente do céu. Já acabou 80, 100 pacotes de semana. Agora que eu fazia duas feiras. Lorena, meu. Vinha saldo, trabalhava saldo, vinha embora e carregava de novo de domingo, filho. Uhum. Agora eu faço uma só, só domingo. Só de domingo. Vocês estão indo para domingo lá fazer feira? O que é aquelas feiras comuns, que tem as barracas na rua? É, que as barracas. Não é no mercado, irmão? Não, no mercado seria sábado. Seria sábado. E a outra da rua é domingo. É domingo. E vale a pena, você já botou na ponta do lápis? Costumou com o pessoal. Você não quer parar de fazer não, isso? Não, desde dia 2, todos os amigos. É. Dia 2. Desde 62 vocês fazem a feira, é isso? Eu fazia, ela podia ir porque... Ah, tinha que cuidar das crianças, é. Então, e essa... Vou fazer cruzeiro, cachoeira, Lorena. Ô, seu Zé, essa Kombi o senhor comprou em 62, não?
tem. Aliás, você falou que tem que comer. A coisa é dessa. 67. Eu comprei ela com 200 mil quilômetros que eu rodava. Ah. Com 200 quilômetros que eu rodava. Tá. Aí na minha mão ficou. 200 quilômetros. Nova, né? 200 quilômetros é nova. Nova, é. Tá maciado, nem maciado, motor não funciona. Então, mas antes da Kombi, como que o senhor levava lá pra de caminhão. Você ia de caminhão com outras pessoas? Levava de cargueiro, aí Delfim, é. Lá fui de caminhão. Tá. O senhor levava de cargueiro até Delfim e de lá ia de caminhão. Saía um caminhão pra levar várias pessoas, vários produtores? É, uns 40, 50 pessoas de caminhão. 40, 50? 50. Mas e a mercadoria, como que cabia? Fui a mercadoria no caminhão e ia, só ia em cima do caminhão. Ah. Naquele tempo era todo mesmo. 50 pessoas com a mercadoria? Com a mercadoria. Naquele tempo não havia muito segurança igual havia hoje. Segura? Ah, aquele negócio que podia andar em cima, né, da carroceria. Tá certo, é. Eita. Ô, seu Zé, os tempos hoje tá muito diferente. O que eu vejo com vocês, vocês conservam um jeito de viver de antigamente, né? Claro. Tem outras pessoas que o senhor conhece que vive igual o senhor aqui? Que... Não, igual eu falo, não tem mais nenhum. Não tem? Não. Aqui nesse bairro, não. Os outros aposentam e vai pra sombra. Vai pra sombra. Vai pra sombra. Você come queijo? Eu como um pedaço do seu queijo, eu quero experimentar. Lógico. Desde que eu vou segurar pra você experimentar? Quero, pode ser. Como que chama esse cachorro simpático aqui? Guinho. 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 Ele tá Guinho. Ele é muito gente boa. Mas você não vai abrir um queijo? Você não tem um aberto? Não sei. O quê? Não tem nenhum aberto? Tem, mas tá resto. Não tem problema. Eu quero. Eu como do resto. Imagina. O resto tá mais curadinho, não tá? Não tá, não. Esse aqui tá. Esse tá melhor. Sabe onde eu tinha uma. Cadê meu pano de sugar queijo? Acho que sabe a de sugar queijo, não sei. Olha o feijão dela aqui, ó. Eu comprei lá um pedaço. Ai, que belezinha. Esse aqui é o que você vai cozinhar amanhã? Ou hoje? É, mas eu catei na terra. Ah, catou na terra. É, tava na terra e eu catei. Só não deixa perder nada, né? Não, pode, meu filho. Olha pra você ver. Isso aí vai pra feira. Olha lá meu porquinho que eu tenho. Olha o porquinho. Posso filmar ele lá? Pode. Vou lá filmar o porco. Olha que belezinha, gente. Olha a fartura de água que tem do lado do tanquinho aqui, que eu acho que deve funcionar esse tanquinho, né? Olha lá, tá até com roupa dentro, gente. O porquinho tá ali, olha o cová dela. Olha que belezinha. Bonitas cores. Tá muito linda. É grande, é um porcão. Um porquinho, olha lá. Eu acho que ele tá querendo comer já, né? Eu não vi trazer. Ele é bebê ainda. Ele tá com cheiro de soro aqui. Acho que ela dá soro pra ele. É, oh, ele tá querendo que comer. Bebê. Muito legal. O seu Zé, o senhor tá engordando o porco, né? Não, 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 é da nossa filha, mora embaixo. Ela comprou aqui, queria comprar. Ah. Ela comprou, mas ele cuidando também. Mas vocês estão engordando, não estão? Tá. É leitão ou é leitor? É porco. É porco, é macho. É aqui que é a roça, suas? Aqui tá firme lá pra baixo. Ah, isso aqui é o capim dos seis, né? O capim que vocês picam pra vaca. Nossa, que gostoso aqui, gente. Vocês... Água aqui não falta, né? Ó. Ó a quantidade. Ah, isso aqui é o milho seu? É, milho, já quebrou. Ô, seu Zé, você vai depois, o senhor deixa essa palha aí na terra? Ou o senhor quebra ela? Como você faz? Eu usava queimar, agora não vou queimar, não. Agora não pode mais queimar, né? O adubo é muito caro. Perde o adubo, né? Nossa, que legal. Gente, vocês têm uma rocinha até que grande aqui, hein? Ah, uma coisinha. Aqui os mal trabalhando, pô. Ah, lá, enxadinha. Ah, coisa boa. Ô, seu Zé, eu tô vendo um tamanho de uma cebola ali atrás. Olha que monstro aquilo. Eu nunca vi uma cebola daquele tamanho. Aquela... É cebola, né? É cebola. Cebola de cabeça? Não, é de folha. Como assim? Tipo cebolinha, ela não dá cabeça então? Não,
Nossa! Mas é raça aquilo? Porque como é que ela tá daquele tamanho lá? Comprei muda de tomate lá no... Sabe? Tá até demais lá. Aí saiu no meio... Veio no meio do tomate isso. Gente, olha o tamanho dessa cebola. Eu nunca vi um negócio desse. Olha o tamanho da minha mão aqui. Olha aqui, ó. Será que isso aqui não é alho poró? Não. Não é, ela é oca, não é alho poró, não. Alho poró é outro. É outro, né? Que beleza. Você vai recolher as inchadas, né? Pra não esquecer, né? Levar pra molar. Tá ruim? Aqui tem uma cebolinha. Essa aqui eu conheço desse tamanho, né? Essa é a cebolinha. Essa é a cebolinha, verdade. E esse giló, vocês gostam de giló, hein? Sabe o preço do adubo? Eu parei de comprar o adubo nele. Tá muito caro agora. O senhor botava adubo daquele NPK granulado, é isso? Não, punha o 6612. Ah, 6612. Aí ficou muito claro, mas eu vou cuidar dele. Isso aqui é pera ou é mar... é pera, né? Pera dura? Maracujá. Ah, isso aqui, eu ia perguntar pro senhor se é maracujá. Maracujá. Faz o... Isso aqui é mugango? É mugango. Mas ele já passou, isso aí não presta mais. Não presta mais, né? E quem que são os vizinhos do senhor aqui, seu Zé? Vizinho. É parente, não? Vizinho, lá essa vizinho, lá Joel vizinho, Tião Rubio vizinho. Mas o que que é, agricultor também, não? Não, ele trabalha pro patrão. Aí você trabalha para patrão, tá certo. Agricultor tinha bastante, mas agora só foi eu, meu. A maioria dos velhos andam assim aqui, ó. Ah, os velhos andam assim, né? Velho encostado ainda, ele anda. É verdade, o senhor anda certinho, durinho ainda. Até porque é por causa do menino só aqui. Ah, eles ficam ruins por causa dos comprimidos. Ah, esse é o comprimido. Ah, esse comprimido aqui. Essa é a sua vitamina. Mas calma, ele foi lá na roça, ele foi mostrar pra mim. Pegar a enxada pra não esquecer, porque eu acho que... Se a gente não chegasse, eu acho que eles iam pra lá, entendeu? Eu vou filmar você comendo. Então filma eu. Mas não pode apontar pra janela. Não pode apontar pra janela? Então fica assim. Momento histórico. Cadê? O que eu vou comer? Alá. Alá? Queijinho. Você já comeu, Cris? Já. Eu não pus bastante açúcar no café, porque eu não sei, eu gosto de café. O cafezinho, quer um café? Que delícia, então. É muito bom. Assim. Dá um biquinho, quer um biquinho de café, amor? Eu vou tomar. Dá um biquinho de café pro amor. Ô, dona Terezinha, eu nunca mais recuso café. Então, toda vez que eu recuso café... Não preciso sentar, não. Não, eu sou igual a vocês. Ninguém quis sentar. Sim. Não, eu sou igual a vocês, eu sou sacudido, eu não gosto de ficar sentado, não. É muito bom seu queijo. Mas você sabe que a velha aqui. É gostoso, só... A velha aqui só sabe fazer as coisas boas. Eu sou chato. Dona Terezinha, eu sou chato. Tá bom? Se fosse ruim, eu falava assim, é. Mas quando é bom, eu falo que é. Ele adora queijo. Se falar que é ruim. Não posso falar. Não. Eu tô na sua. A abelha vai apanhar, a abelha vai apanhar se falar que é ruim. Se falar que é ruim, come um pouco, né? Então vou comer mais um pedaço. Se tiver bom, come mais. Acho que já deu um pedação pra mim. Louvado seja Deus. Eu já falei pro menino ali, graças a Deus. Sabe onde é que ele mora? Já faz do Mauro. Aonde? Ele. Já faz do Mauro. O que você faz lá? Eu moro lá em cima. Na Oca. Ele recebe pessoas de fora. Recebe turista. Uhum. Por que ele só fez essa cara? Olha a cara dela. Por quê? Porque no Rosário não tem nem nada de turismo aqui. Não, mas ele chama pela internet. Mas tá vindo muita gente conhecer aqui. Deve ser aquela pessoa que deve estar passando fome porque não vem ninguém aqui, né? Não, mas é verdade. Aqui é muito difícil. É verdade, porque a senhora fica escondida aqui, a senhora não vê as coisas. Mas vem turista, sim. O bairro é pobre pra turista chegar aí, né? Mas diz que a prefeitura está querendo incentivar agora. É, né? Mas eu já fui convidada para isso também. Ah, é? É, eu vou e lá. E o que a senhora acha de vir gente de fora aqui? Olha, meu amigo, para falar o último para você, eu prefiro ficar aqui que eu tô. Mas é verdade, José?
Mas eu não sou turista não, viu? Não tem problema, se você tá aqui, mas você tá conforme você é e tá bom. Mas é verdade, eu prefiro estar do jeito que eu tô aqui. Eu não sou, eu tenho medo bem desse povo lá de fora. É, né? Tenho medo. A senhora tem razão de ter medo, viu? Tenho medo. Muito difícil. Do jeito que tá ficando a coisa, né? Porque a gente não conhece a pessoa. Olha, vocês estão sendo bem recebidos aqui. Por quê? Agradecer a idade sua. Se vocês fossem mocinhos, vocês não entravam aqui na minha casa. Ah, é? Não. É não mesmo? Não. Quer dizer, porque nós é velho e nós estamos sendo bem recebidos. Bem recebido. Olha como ser velho vale a pena. Vale a pena. Eu gostei de vocês. Viva a terceira idade. Viva! O doutor de história é um barato, viu? Sou, mano. Deus sou. Conserve a senhora. Bem que a sua filha falou que estaria gostada a gente vir aqui. A Rosângela acertou. Foi o que eu falei, né? Graças a Deus. Louvado seja Deus. Veja a panela aí embaixo. Aqui tem mais comida aqui, vocês. A gente... Mais comida? Não, a gente Cris não tá... Falou. Obrigado. Esse aqui você pode comer, cuidado. Posso, porque eu não posso comer nada, tem proteína nenhuma. Esse aqui tem ovo. Não tem ovo nada. Não? Biscoito não tem ovo, não. Quem a que fez? Eu não. Não, eles têm ovo. Tem biscoito ovo. Polvilho não tem, tem ovo? Tem ovo, tem leite. Tem não, Pedro. Não é, ela não tá comendo nada que tem bicho agora, ela tá experimentando pra mim. Vocês são marido e mulher, gente? Somos, nós somos. Não parece? Não. Esse aqui não é o nosso filho, podia ser, mas não é. Pode ser irmão, né? Não, mas a gente considera que nem o nosso filho, ele. A gente tem carinho. Não, eu não considero filho, não. Considero ele irmão. Considero ele irmão. Mentira. Eu quero, vamos filmar as vacas lá então? Mas de amanhã eu volto aqui. Deixa eu falar com você. Fala, o que a senhora tá pensando aí? Vamos guardar isso aqui, minha filha. É, guarda aí pra os bichos não pegar, né? Fala a verdade pra você. Eu gosto de caneca de lata, de plástico, porque vidro quebra tudo. A senhora gosta de plástico? É, gosto de lavar. Mas eu acho que plástico fica entranhada a sujeira, o gosto. Ah, não é não, onde lava ela, ô caramba. Ele passa um bom brilho, cinco tudo, fica limpinho. Mas é que o vidro e o metal é mais fácil de sair, né? Não, eu sabe por que eu não gosto de vidro? Que a minha mão... Escorrega. Eu vou passar sabão, né? Aí eu vou segurar a mão, acostumado com a ferramenta, né? Você viu? Eu vi a ferramenta linda. Eu vi o seu Zé pegou, deu umas capinadas ali no chão pra nós. Eu vou trabalhar pra você ver. Vai? Quer ir agora? O que a senhora quer fazer? Não, ela. Não, só para ele ver o que eu trabalhar. Também. Ele não vai deixar. Ele ridica eu. É. Ele tinha que sair, eu acho que é isso. Não, você tem que sair? Ele quer ir lá embaixo, ver eu filmar as coisas lá para baixo. Vai, Zé. Não, eu quero filmar alguma coisa. Não, não tem problema, o cachorro vai comer não, as coisas aí? Não, fecha a porta aí. Ah, bom, então tá. Fechar. Então fecha a porta pode lá. Pode ir. Tá bom, eu tô indo. Com a menina pra... O que você quer mostrar para nós, seu Zé? Mais umas coisas. Mais umas coisas que tem aqui. Eu tô achando que vocês têm muita couve aqui, mas é que vocês vendem também, né? Vocês vendem a couve, né? Ah, velho, já vem orando. Agora, essa planta aqui, eu não sei qual que é. Qual é? Isso aqui. Ah, isso era ticum. Tá certo. Isso aí é novo, né? Não tinha isso aí antigamente? Tinha um no mato pequenininho. É desse aí mesmo? Oi, tem outra casa aí? Aqui é a sede mais velha. Vai não vou reformar. Se eu vou voltar para baixo de novo. Vai botar para baixo? Vai. Mas o senhor vai fazer com quatro águas ou vai fazer o que jeito? Duas? Não, deixa só vai reformar. Ah, é velha, mas não é tão velha, porque é de bloco. Não é tão velho. É de bloco, né? Ali é casa da filha ou não? Aqui embaixo? Não, lá embaixo é a casa. Lá embaixo. Tá ali, casa do vizinho. Casa do vizinho, já. Ah, isso aqui é o seu galpãozinho que tem, o carrinho. O que o senhor quer mostrar? Mais ou menos. Nós vamos subir até ali. Vamos. O senhor quer mostrar alguma coisa da vista? Ah, o senhor sai por aqui, né? O senhor não sai por onde que a gente... Ali é por aqui, porque só aprendi brabo, comecei a estragar um pouco o motor, aí desço por aqui e subo lá. Ah, o senhor sai por aqui, entendi. O senhor pega só descida, né? Só descida. Só descida.
Não, lá pega um pouquinho de morro. É, mas é um morrinho, mas ali é um morrinho mais ajeitado, né? O senhor tá com quantos anos mesmo? 8-2. 8-2. Nossa, o senhor tá muito bem, viu? Mas sabe por quê? Por causa do comprimido. Eu sei, é o comprimido que o senhor falou, é. Altar do comprimido. Olha que bonito aqui, gente. Olha só. Aqui é seu também, não? É. Aqui é terra sua. Aqui é o pasto da vaca. É. E do soberano. Soberano. Olha que bonito aqui, gente. Eu vou até filmar um pouquinho aqui. Vai mais bonito, né? Tem mais lá em cima? Vai pra cima, porque é mais... Aí enxerga tudo pra baixo. Ô, Cris, eu quero que você pegue umas cenas paradas, assim. Não anda muito, não. Vocês, de vez em quando, vocês dão uma limpada nesse pasto aqui, não? Uma vez por ano. Uma vez por ano. Vocês pagam alguém ou é vocês mesmo? É mesmo. Vocês mesmo? É mesmo. Gente, olha que lugar lindo aqui. Ô, Cris, é muito bonito aqui. Ele vem vindo. Ô, seu Zé, essas botas de borracha agora com essa sola amarela, escorrega, né? Escorrega. A outra, que era preta, ela não escorregava não, né? Vai ficar do caso do Brasil, né? Que tá seco, né? Olha só. Nossa, que lindo aqui, seu Zé. Isso aqui foi a terra que vocês compraram. Foi. É a primeira relação que foi comprada, né? Tem um pouquinho de herança, tá lá, mano. Tá lá, aquilo que está lá. Tá largado. Eu acho que vocês têm a vista mais bonita do Rosário, seu Zé. Eu acho. É muito bonito aqui. Olha, uma casa aqui, ó. Uma casa aqui, ó. Olha só. Ai, que lindo. É muito bonito.